Bonjour. You know, Brazil is one of my favorite countries. I'm not saying it just because I'm in Brazil right now in front of you. I've been coming to this country of yours, the wonderful country, more than 20 years. The last time I came was about six months ago. And I absolutely love the people, love the country, love the energy in this country. And so it's my privilege and my honor. To be asked to present some of the research that we're conducting on global innovation. Now, I would like to begin with a very small anecdote, which I think is relevant in this context. Some years ago, I met a retired Japanese CEO. He had spent his career at the head of one large Japanese company, and he told me about a Experience he had when he went to visit Niagara Falls in upstate New York as a young child in the early 50s. His parents bought him some gifts, some trinkets from the gift shop in Niagara Falls. And what he remembers very clearly is those gifts were made in Japan. As a young Japanese boy, he remembered that. Of course, today, if you went to Niagara Falls, any other tourist destination, you would find gifts made probably somewhere else, not made in Japan typically. And what really has happened is Japan has transformed itself on the basis of fairly radical emphasis on innovation in the last several decades. Today it is no longer a country that makes cheap trinkets, but really a country that makes very sophisticated, advanced technological products. It's a hotbed of innovation. If I asked you the question, besides japan which other country has made this transformation over the last several years from relative let's say poverty or less developed stages of economy to a very innovative highly developed economies you would probably have countries that you would name that list might include countries like israel finland singapore and some others the question for you, I would like you to pose, is: Would Brazil be on that list? And this is a very important question because, as I told you, I love Brazil. It's a fantastic country, and I'm very well aware of all the great things in this country in agriculture, in agribusiness, in aircraft manufacturing, and textiles and other kinds of manufacturing areas. But what is the brand of Brazil outside? What do others think and associate with Brazil? Clearly, it is an association, a lot of fun things: the beaches, the sun, the soccer, and all the great things that we all enjoy. What is the association with innovation? Is Brazil seen as a hotbed of innovation? I leave that question for you to think about. Because that I think is an important question that we are in fact trying to address partially in this research on global innovation. So, this research on in global innovation is something that we produce every year for the 10 previous years. And really, it is a collaborative effort. The Global Innovation Index is produced in collaboration with a number of different partners. We have, as the intellectual partners, WIPO, the UN agency responsible for patents in Geneva. We have two major universities, NCAD and Fontainebleau, France, and Singapore. And of course, we have Cornell University in the US. And we partner with a number of organizations from the private sector. From Brazil, this year, we're very proud to have CNI and Sebrae partner with us on this. So, thank you to the leadership of CNI and Sebrae. We also have the equivalent organization in India, CII, as a partner. And as a partner from the American slash global space, we have PWC and Strategy, and also this year as a knowledge partner. We have a very distinguished board of advisors, and I'm very glad that we have Mr. Pedro Vonczowski with us as a member of that advisory board. And we also partner with the Joint Research Center European Commission. What I wanted to give you a sense of is this report is a fairly substantial piece of collaboration across major global partners and really today represents, in many ways, the leading benchmark on global innovation. Now, in terms of structuring this brief presentation, I wanted to talk to you a little bit about what is the view of innovation that is captured in the report. Some very brief results on the results from this year, a brief glimpse into Brazil's performance this year, and some overall messages from the research. So, what about innovation today? When I created this research in 2006, 2007 time period, my motivation really was driven by a very simple observation. The observation then was, a lot of innovation happens without phds, without scientists, and without research labs. there are a lot of farmers innovating out there, there are a lot of young people innovating out there, and a lot of those innovation wasn't really being captured by the traditional metrics then being used commonly. traditional metrics being patents, citations, publications, and so on. so there was something missing in the way we looked at innovation in the world around us. So, we designed an innovation model based on a lot of consultation that tried to capture this totality of innovation happening around us. And really, in many ways, it is based on a holistic view of innovation that I today I think applies equally well to both developed economies and less developed economies. And today we conduct this research every year. And this most recent edition, we look at about 127 countries in this research. There is a model behind the research. The text on this may be a little bit too small for you to read. You can download the report for free on globalinnovationindexoneword.org. But let me give you a sense of what is there behind this model. The sense is there are things that a country Needs to do to become successful innovation. Those are those input conditions, input pillars on the left hand side of the graph. There are five input pillars that are the conditions that support innovation. Aspects like institutions, human capital, infrastructure, business sophistication, market sophistication. And then there are the results of innovation aspects that actually show the fruits of innovation successfully in a country. And those are the two output pillars. You have the knowledge outputs, which are the more classical technology-oriented outputs. and also interestingly, the creative outputs. We do believe that the creative services sector, like for example, movies and publications and, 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 and newspapers and TV series, these are all are also part of innovation. That is also very explicitly included. Now, in the model, there are a number of variables. This year, we used about 81 different metrics, but those metrics cover a range of different things. And this is important for us to just at least note. So, for example, venture capital is, of course, covered as one of the metrics in the model, but at the same time, we also cover Aspects linked to microfinance. Why? Because we believe microfinance is an important enabler of grassroots innovation, which is also an example of innovation in a country. We also cover, if you look at the creative services sector, we look at online creativity. Yes, there is, of course, the published, let's say, the movies and the books and the other kinds of more formal publications, but there's a lot of creativity that people, individuals, have when they publish blogs and other kinds of content online. So, we're looking at a variety of different innovation sources, and the basic philosophy out here is innovation is a broad based phenomena inside economies, captured by all the different metrics inside the economy. Now, based on this, of course, we can compute results. I will go through the results relatively quickly and focus mainly on some of the broader messages from the results. So, based on all the computational metrics, we can arrive at a certain rank score. And the column on the right, the GII label column, gives you the overall rank based on this model for the 127 countries that we computed this year. Now what is interesting of course is to look at the ten countries in that top ten. Switzerland does extremely well. This is I think the sixth or seventh year that number one position. You see some other familiar names out there. US is number four. And you see what is interesting also you see a mix of different countries from both Americas, Europe and also Asia. So you see that global innovation and global leaders are being produced Globally, there are two other columns out there. One column is on the input conditions, so which countries are doing the best on the input conditions, another on the output conditions, and of course you can go and look at various elements, analyzing them further. Now, this is a very, very difficult graph to read, of course, but let me give you visually what is captured out here, because I think the visual representation is very interesting. So, out here on the x axis, you have the GDP per capita. So, how wealthy is a country? On the y axis, the vertical axis, you have the GII score, the ranking on the Global Innovation Index. So, typically, what you see is a curve that shows the richer the countries, typically, they do better on the GII innovation ranking. So, that is sort of intuitive as a message. But if you actually look at the position of the countries relative to the, the regression line, you start seeing three clusters. On the top right cluster, you see a group of countries that are leading and are on top of the regression line. And those are what we term the innovation leaders. And in that innovation leaders, there's one big circle that is the US out there. China is the second big circle that is overlapping with that and that is approaching that group of innovation leaders very quickly the second group that you see is once again on top of the regression line but those are the countries are what we call innovation achievers those are countries that are performing at a level of innovation higher than their peers at the same gdp per capita level the big country out there in that is india so you see india is despite being a very poor country an innovation achiever by this metric then there's a whole range of countries below the regression line, and those are the countries that are, in some sense, underperforming their peers at the same GDP per capita level. All the Latin American countries are in that group. There's not a single Latin American country in the innovation achievers, innovation leaders group, including Brazil, that you see approximately the location in Brazil in that group. So it's a very visual representation. But it gives you a sense of how the world sort of divides into three groups and how Latin America in general is underperforming relative to other countries at the same GDP per capita levels as measured with GII model. Now, if you can look at the rankings by regions, by income groups, and given the wealth of data, you can actually drill down in multiple ways. I will not actually go into detail out here, but if you look at the report, you can actually identify the top 10, the top three by regions, in Latin America, you see Chile is ranked number one at position number actually 46. And then you can go into income groups further. And income groups is often a good way to look at countries because income groups probably bunch countries together based on some at least capabilities. And what is interesting out here is some of the low-income groups, uh, some of the African countries in the lower income groups are doing extremely well. I'll talk about it a little bit later. You see a sort of rise in innovation focus, innovation success in African countries, at least some of them, which is quite interesting. China is, in fact, a big mover and shaker recently. China used to be in the 40s a few years ago. This year is ranked number 22, so really moved very strongly into the top 25 globally. Now, where does Brazil stand in this overall study? Now, Brazil's position in the last three years is listed out there. Now, keep in mind, these rankings are relative rankings. They're not absolute rankings. You might actually say, well, of course, Brazil has improved in the last three years. Despite the crisis, we have done better in X, we've done better in Y. And that is true. But because the rankings, relative rankings don't forget, it's not a question of absolute gains, it's a question of relative gains. How, uh, how fast is Brazil progressing compared to other countries in the world? And what you're seeing basically is, based on the relative ranking as measured by this kind of a model, Brazil is essentially standing still. So there is, in a sense, you're moving ahead, but others are actually moving ahead at an equal or faster pace, and I think there's a need to accelerate the pace of change inside Brazil. I think the need for reform has been mentioned multiple times, but the acceleration concept is important. The second interesting point out here is, we give you scores on the inputs and outputs. And what you see is typically, if you compare the two, Brazil is higher ranked on the inputs than on the outputs. What does it mean? It means that on a lot of the input conditions, you're actually doing better than what your overall rank suggests. But at the same time, the output is dragging you down. Now, in simple terms, what it means is. The input investments you're making are not getting converted into actual innovative outputs. Now, that conversion, linking of input and outputs, is a very complex phenomena. But the key issue out there is connections, connectivity. One example in point: you can make a lot of investments in universities, but universities are not connected to industry, the benefits will actually flow easily out there. Similarly, innovation today is a global phenomena. If Brazil is not connected into the global innovation networks effectively, you may not be getting the full benefits of innovation investment inside the country. So the key notion out there is connectivity in multiple forms, across the different innovation actors. Now, you can go and look at details of Brazil's strengths and weaknesses. I will not go through them out here in detail once again. We have eighty seven variables. You can look at which are strong for Brazil, which are weak for Brazil. At a very high level, clearly, you have great human potential in Brazil, yet at the same time, universities can do better. Clearly, Brazil should aim to have a university in the top 20, top 30 internationally, worldwide. That's still something which hasn't been achieved. I think a lot of improvements can be made in the output side, as I mentioned earlier already, and the number of elements that I'll talk a little bit later about Brazil's improvement we can focus on. Now we also measure innovation quality as part of our model, and the innovation quality is a subset of the metrics. We just take three indicators: the quality of universities, the quality of the patents, and the quality of the publications (scientific publications). The small subset, three out of 81 variables, and if you just use those three variables, actually you get an interesting picture. Of course, you see U.S. leading in that subset japan coming number two among the high-income economies even though overall us and japan are not necessarily ranked number one and number two in the quality of metrics it is really ranked at the very top and what is interesting is among the middle-income economies you have china leading then india then russia and fourth brazil so brazil is actually doing quite well in that subset but of course can do a little better based on the metrics you see out there but the line of the bar graphs. Now, what is the conclusion and key message I can give you from this study? So, the first one is a general message. So, we all know that the world suffered a big crisis back in 2009, and that saw a big drop in R&D investments globally. Then, what we saw was it came back up, and that rise was driven, pushed mainly by the private sector. Because governments in many parts of the world were unable to pick up the investments rapidly enough. What we are seeing, which is very worrying right now, is that rate of growth, investment actually declining, both governments and private sector. So even though today there might be a sense of optimism that the crisis is behind us, the world is growing, and you're back on a growth path, the data for investments out here does not support a sustainable growth path going forward. So this is a cause for concern. Globally, not just Brazil, globally. Now, if you look at, for example, the countries that are there internationally, what we observe are two interesting trends. The gap between the leaders and the rest is strong and it is stable. So, what it's showing is that despite all the progress that middle income economies, with a couple of exceptions, China being the big exception, are making, the gap, in fact, is not decreasing between the high income economy leaders and the middle income economy countries. So, that gap is a stable gap. The second interesting thing that you see out here, look at the results, is that the low income economies are actually improving at a faster pace. They are making investments and improving faster pace. So, you see the gap between the low income economies and the middle income economies decreasing. So, that's an interesting trend that you see globally at a national level. I mentioned Sub Saharan Africa earlier, Latin America to some degree. I think here you see a contrast, really. So, what you see is lots of green shoots, lots of interesting new examples in a few countries in Sub Saharan Africa, and that gives from a global point of view, some sense of hope because and this is a part of the world where a lot of people have complained for a long time that you know hope is far away and no progress is happening. But the data actually shows that there is definite progress happening in some countries in Africa. Latin America, in contrast, what you find is the investments have stagnated and somehow that kind of momentum hasn't really increased for investments innovation latin america that's a cause of concern for the whole region as a whole especially if you think about connectivity across latin countries for building innovation ecosystems that span different countries now we have been doing this study for 10 years and i thought it just might be useful to reflect a little bit in terms of what we have observed over 10 years because there's really no other data on innovation that exists comparable over so many countries and a broad dimensions uh, over the last 10 years. i think what we see is clearly innovation requires investments, sustained investments even through crises. the word crisis has come up multiple times the presentations today and yesterday and i think it's very important that you are the leaders of the private sector. You deal and lead investments in your companies, and you, of course, influence the government in making the right policies. You cannot slow down the rate of investments in research and development, crisis or no crisis. It has to go on, and you have to, in fact, increase, if anything, the level of investments in R&D and investments in innovation inside your companies. This is a priority, because otherwise, really, what the research shows is the pickup and the growth is not sustainable. What we also see is that some countries are making tremendous progress. China is the notable country that is always picked up out here. It was in the 40s, just five, six years ago. Today is ranked number 22. And the Chinese progress is commendable and really remarkable in many ways. Why is it remarkable? Because the model is not very Let's say biased in favor of large heterogeneous countries. It is more biased in favor of the smaller countries that are more homogenous. But for large countries like the US, like China, like Brazil, like India to actually rise up, it's extremely hard in the model because look at innovation across the entire country. So China's rise is very commendable, and I think this is something which we see happening. Some countries are moving faster than others we do think that it is very important to focus on quality of innovation. and i mentioned earlier the innovation divide between the rich and the poor countries still stays. and i think the need for the government role is important. i know that the government does not have a very positive image in brazil right now. but the role of the government cannot be dismissed. in almost every country that we see with succeeding innovation, including the u.s., the government plays a very important role. Now, the challenge, of course, out here is to play the right role and to play a smart role in aiding stimulation, aiding innovation. So, let me end with some comments on Brazil. I started my presentation by asking the question what is the brand of Brazil innovation? That's a question for you to think about i also said at the same time that brazil has tremendous innovation success stories that believe me the rest of the world does not know enough about so there is clearly a story out here you have to get out there at the same time while investing in all the things that we have talked about and listed on the slide out here but if i had to leave you with two words which i think especially apt today given the current mood and the current sentiment in brazil I think one is celebration, and the second is inspiration. I think events and groups like this, and I commend MEI May for doing this, it's extremely important because we have to celebrate success stories. We have to celebrate successes we have. We cannot all be drowned in pessimism. We have to create a role model for the future. Yesterday, when I listened through the various presentations of the award winners, awardees, uh, the winners, yesterday, it was motivating to actually hear them say that how they were proud to be leaders, how they're proud to be Brazilians, how they were innovating despite all the hard circumstances. Celebration is very key, so please do celebrate that in small ways in your companies, in big ways in the country. It's very important. And the second word is equally important, if not more important, is inspiration. I always say that innovation happens under two conditions. Desperation, or inspiration you have many examples of people in very poor countries no food to eat and the desperate and they innovate successfully or of people who don't have jobs out of a job and have to innovate successfully but i think the most beautiful innovations happen when people are inspired people actually want to do the best give the best that they can bring themselves to the world and society around them and I think this is what we need more in Brazil because Brazil is a very important country. And I'm saying this once again not because I'm standing out here in Sao Paulo, because the world needs Brazil. And the question, really, out here that you have to ask yourself is what inspiration, what innovations will you bring to the world? I think it's important to keep in mind that China today, despite all its criticisms, is inspiring many societies, many people around the world. As a country that has mobilized and developed its people rapidly in a very short period of time. India is now trying, my own country is now trying to in fact say, well, we'll be the provider solution to the next five billion. Not the first two billion that is rich, the next five billion. The question which you have to ask yourself is what is your inspiration? What are you trying to do beyond of course run businesses and run in Brazil and succeed in your own companies? What is Brazil trying to bring to the world? Thank you very much for listening. Thank you. Passamos então agora a palavra à senhora Maria Beatriz Amorim Boler, por favor. Bom dia. Dr. Paulo Afonso Ferreira, vice-presidente da Confederação Nacional das Indústrias, Dr. Guilherme Afif Domingos, presidente do SEBRAE, distintas autoridades presentes, representantes da comunidade, da indústria brasileira, especialistas nacionais e estrangeiros, senhoras e senhores, em nome do diretor-geral da Organização Mundial da Propriedade Intelectual, eu gostaria de agradecer a CNI e o SEBRAE pela oportunidade de poder compartilhar informações sobre o Índice Global de Inovação 2017, e também saudar o meu querido professor Sumitra Dutra, expressar a honra de poder estar dividindo com ele essa mesa para discutir o índice. É, eu queria tomar alguns minutos para apresentar a OMP, é uma organização é, é, de, das Nações Unidas, é uma, é uma agência das Nações Unidas, desculpa, uma organização intergovernamental. É uma das 16 agências especializadas das Nações Unidas. Nós trabalhamos com 189 Estados-membros, fazemos a gestão de 26 tratados internacionais. Hoje, a ONP conta com 1.300 funcionários, mais ou menos representando mais de 120 nacionalidades. A, a ONP ela tem a missão de. Uh, desculpe. Desenvolver um sistema de propriedade intelectual é, equilibrado e eficaz para facilitar justamente a geração de inovação e criatividade em prol do desenvolvimento socioeconômico dos países. Nós trabalhamos em quatro áreas de, de atuação. Uma primeira é provendo serviços, fazendo a gestão de direitos de propriedade intelectual internacional. É, essa é a grande, na verdade, a grande maioria dos funcionários da OMP trabalham nessa linha de atuação. Também trabalhamos com a, o desenvolvimento do marco normativo de propriedade intelectual, é, consolidando e aprimorando os tratados existentes e também fazendo, junto com os Estados-membros, propostas para novos tratados e novos regulamentos que é, é, regulam a proteção de propriedade intelectual. Uma outra parte da OMP é, trata de desenvolver é, sistemas e ferramentas para um melhor funcionamento de instituições como, por exemplo, os INPIs mundo afora, sistemas de informática para administração, e exames de marcas, e patentes. Também esse setor da OMP trabalha com a organização de banco de dados globais, como é, de patentes e marcas, para o maior acesso da comunidade tanto de governos quanto da comunidade industrial e dos usuários em geral do sistema de propriedade intelectual. Eu trabalho na OPE com a parte de cooperação técnica. Eu trabalho no setor de desenvolvimento. Sou diretora da área para a América Latina e o Caribe. E, e nesse setor a gente é, costuma é, atuar bastante com os países. Para o objetivo maior é fazer com que os países entendam e usam e usem mais o sistema de propriedade intelectual. A UMP ela, ela está é, baseada em Genebra. Né? É, tem poucos escritórios fora da, da sede. Hoje são cinco escritórios externos, um deles no Brasil. Os demais estão na Rússia, China, Singapura e Japão. Até o fim de 2017, nós vamos abrir dois escritórios na África, na Argélia e na Nigéria, e nosso escritório em Nova York ele atua não como um escritório externo, mas como um escritório que acompanha as reuniões internacionais das Nações Unidas. Eu queria chamar a atenção para o último item é, desse slide, eu não vou me ater aos demais, mas chamar a atenção que, dentre as iniciativas que implementa a ONP, estão atividades de apoio justamente a formuladores de políticas públicas. É, nesse contexto, a OMP trabalha com os Estados-membros na estruturação, por exemplo, de estratégias nacionais de propriedade intelectual. Vários países, é, de, junto com a OMP, estabelecem. Eu sei que o Brasil, por exemplo, tem a Estratégia Nacional de Ciência e Tecnologia. Vários países estabelecem suas estratégias nacionais de propriedade intelectual no contexto de políticas mais amplas de desenvolvimento industrial e de desenvolvimento da inovação. A OMB também produz é, regularmente várias publicações sob a, a liderança do meu colega, o economista-chefe Carsten Fink, essas eh, são algumas das publicações. Todos os anos são publicados regularmente estatísticas e dados sobre propriedade intelectual. Muitos dados eh, dizem respeito aos registros nos INPIs mundo afora, mas também eh, dados sobre os tratados eh, que estão dentro do marco de gestão da OMP, o PCT, que é o mais famoso deles, o Patent Cooperation Treaty, que é o Tratado de Cooperação de Patentes, do qual o Brasil faz parte desde 1974, foi um dos países fundadores do PCT. É, a, eu queria aqui, aqui, nós estamos falando do, do, justamente do Índice Global de Inovação, que é um desses, é, dessas publicações, é uma parceria estratégica, como o professor é, Sumitra Dutta já mencionou, da ONP com a Universidade de Cornell, em SEAD, e que, esse ano, nesse ano de 2017, está comemorando dez anos de existência. O professor Sumitra também é, indicou a grande preocupação hoje dos países com retomar os níveis de crescimento diante de da crise de 2008-2009. Né? Os indicadores e as perspectivas apontam para uma volta do crescimento, mas não aos níveis de 2005. De acordo com a MC, o comércio internacional encolheu, né? Ele cresceu, deu uma crescida entre 2013 e 2015 a um ritmo de 2,5%. Em 2016, esse ritmo do comércio global cai outra vez para 1,3%. Assim que é, houve uma retomada é, de crescimento econômico, mas não é, no ritmo que todos esperavam. Outro indicador importante, também mencionado pelo professor Dutra, foi a diminuição nos últimos anos de investimento público em P&D. Né? Os estudos da OECD também apontam para uma tendência de diminuição é, desse, desse investimento em P&D, e, e é importante aqui é, mencionar, já foi mencionado bastante hoje pela manhã, que é justamente nos períodos de crise, nos períodos de, em que as economias buscam um crescimento econômico, que inovação se apresenta como um é, elemento de fundamental importância. É, hoje, você, é, eu, na OMP, a gente recebe demandas dos países, especialmente na OMP, é, é, a demanda no passado era muito, eh, chegava no, a, a, a organização mais no sentido de como proteger a propriedade intelectual. Hoje eh, cresce significativamente a nossa demanda por cooperação técnica para como comercializar a propriedade intelectual. Eh, a tarefa de proteção é uma tarefa, eu não diria assim, simples, mas é uma tarefa, eu acho, de maior de uma maior facilidade de absorção por, por, por conta dos países e dos técnicos desses países. O maior desafio é transferir, né? é proteger, mas transferir, comercializar e colocar toda a, a invenção e toda o, a, o conhecimento gerado no mercado. E, para isso, os países estão estruturando cada vez mais suas estratégias de inovação. O Brasil, é, já há algum tempo, vem fazendo isso. A MEI é uma iniciativa nesse contexto, por parte da comunidade industrial. É, e também as empresas já é, aceitam inovação como um elemento fundamental para a competitividade. Assim que inovação é como um buzzword, né? Se fala em inovação, todos prestam atenção e todos os países têm algum tipo de estratégia para perseguir avanços é, na área é, de inovação. Esses avanços, é, especialmente os, os avanços tecnológicos, dependem hoje de uma intensa colaboração em P&D. É, a gente também ouve muito a, a, o termo inovação aberta, né, que, que nos remete justamente a uma intensa aliança entre universidades, empresas, pequenas e grandes. É, a cadeia, é, as cadeias do conhecimento são agora uma, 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 um ambiente de uma, de uma troca é, especialmente é, importante. Nesse contexto, inovação aberta não significa menos propriedade intelectual. É o contrário. O sistema de propriedade intelectual nesse ambiente de troca intensa ele se é, potencializa em, ter, em termos de importância, porque alguma coisa, algum sistema tem que regular essa troca e tem que é, incentivar é, o estabelecimento de parcerias e viabilizar o estabelecimento de parcerias estratégicas. Então aqui eu queria é, chamar a atenção para a importância do sistema de propriedade intelectual no contexto de estratégias de inovação. É, hoje, há um novo mapa é, da inovação. O professor também, é, Sumita Dutra, mencionou o crescimento da Ásia. Esse gráfico, ele mostra, justamente, é, na parte verde, são as economias é, de renda média, e, na parte azul, as economias avançadas, e a gente vê que os pedidos de patentes, a gente tomar só esse como indicador, é, no período de 2004 a 2015, Cresce a presença é, das economias emergentes é, no volume de pedidos de patentes é, no mundo. Isso é liderado bastante pela Ásia, especialmente pela China. É, nós temos três grandes é, líderes na Ásia: né, Japão, no, no caso de pedidos de patentes, especialmente, Japão, China e Coreia, e, é, é, mais recentemente, novos. É, chamados novos Tigres asiáticos, a Índia, a Indonésia, chegando também com bastante força e presença no uso do sistema de propriedade intelectual. A gente percebe aí uma evolução inversa, né? uma, uma evolução em que o, as economias emergentes ocupam um, um papel mais importante nesse aspecto de pedido de patentes, enquanto que as economias avançadas diminuem a sua presença. Agora, falando do, do, do índice global. Aqui, eu vou deixar eh, esse slide para a consulta, ele apenas reforça essa presença asiática não só em patentes, mas também em outros mecanismos de proteção como marcas, modelos industriais, eh, modelos de utilidade, desenhos industriais. Eh, mais da metade dos pedidos nesses outros mecanismos de proteção também são provenientes da Ásia. Olhando o índice eh, global de inovação, ele a cada ano ele trata de um tema específico. Em 2013, o índice, é, é, vários capítulos discutiram sistemas locais de inovação. Em 2014, a importância do fator humano para a inovação. Eu tenho certeza que nos próximos dois dias esse tema vai estar presente nas discussões do Congresso. Políticas eficazes de inovação, cada vez mais governos estabelecendo estratégias para avanços nessa área, colocando inovação como centro de importância para o crescimento socioeconômico. Ano passado se discutiu bastante a inovação global como a inovação como um fenômeno. Ela ela vai além das fronteiras nacionais. O esse fenômeno de, de, de movimentação da inovação global, né, da inovação ela está é, bastante clara com, no caso, por exemplo, o Brasil, anos atrás, é, eu acho que esse movimento começou pelo menos há uns seis ou sete anos, o Brasil, por exemplo, passou a receber uma série de centros de PD de multinacionais que vieram se estabelecer no país. Não só o Brasil, como a Índia e outras economias emergentes, que têm uma infraestrutura de ciência e tecnologia já montada e importante, e não só mais atrai a questão da produção é, de produtos e processos, mas também a produção de conhecimento, é, e foi capaz, então, o país de atrair uma série de centros de PD. Também o Brasil, no passado, é, nessa cadeia global de conhecimento, é, transferiu é, multinacionais suas para outros países, também é, buscando. Ter acesso a conhecimentos gerados em outras regiões do mundo. Assim, esse tema de 2016 é um tema que ainda hoje é muito importante. Eu tenho a impressão que, para estratégias futuras do Brasil, é fundamental que o Brasil pense em sua localização também na cadeia de valor, não só dentro do país, mas fora do país, interagindo com outras empresas e outras universidades estrangeiras e outros atores inovadores. Esse ano. Para comemorar os 10 anos, a, o Índice Global de Inovação é, decidiu é, olhar o setor de agroindústria, o setor agroalimentício. Quando a gente pensa em inovação, normalmente os setores de tecnologia da informação, setores como biotecnolo de biotecnologia, aeronáutica, no caso do Brasil, são os setores que, é, de início, vêm à nossa mente quando é, a gente se relaciona com a questão da inovação e a atuação de empresas. Mas, no entanto, a solução de muitos desafios para a construção de, um melhor, de uma melhor qualidade de vida no futuro, para um mundo mais equilibrado, seja do ponto de vista ambiental ou nutricional, é, depende das inovações justamente no setor agrícola. Então, esse ano, o índice é, se dedicou a esse setor. É, os capítulos do, do índice global de inovação, esse ano, oferecem reflexões e dados. Estatísticas, análises nesse setor e alguns exemplos de sucesso. O capítulo 7 traz o Brasil. O Brasil é um exemplo de sucesso nesse setor. É, é, um, é um país que conseguiu unir é, a questão de recursos naturais, tradição e tecnologia, a, capitaneado muito pela liderança da Embrapa, que é um exemplo não só no Brasil, mas fora do Brasil. A Embrapa inspira, inclusive, a criação de outras instituições no Brasil, mais recente a Embrapi. E outras então é um, um eu convido a todos a lerem não só os rankings e os números mas também as análises usando os indicadores do índice global de inovação no entanto esses estudos é, esses capítulos indicam que os recursos vão ficar vão ser cada vez mais escassos né eu não quero aqui trazer uma mensagem pessimista porque eu tenho certeza que os próximos dois dias vão ser dois dias de bastante otimismo em que a Mostrando que inovação pode ser e deve ser o caminho de, solu de, uma, de uma solução futura de crescimento econômico, mas é importante é, é, chamar atenção para o quadro, né, no, no futuro, é, estatísticas mundiais ou, ou, ou previsões é, como essas que a ONU é, colocou para o futuro, por exemplo: 9,7 bilhões. É, vão, vai ser a população do mundo em 2050 e para alcançar a atender né, a demanda dessa população por alimentos a, é necessário que a indústria agroalimentícia no mundo aumente em 70% a sua produção nos próximos 30 anos um em cada pelo menos um em cada 10 9 pessoas sofre de fome ainda no mundo e um em cada três de algum tipo de má nutrição a gente também hoje é, vê um número cada vez maior de eventos naturais, é, enchei, enchentes é, também secas, degradação de biomas. É, toda essa questão ambiental é uma questão que afeta o setor agro e vai afetar as vidas é, das, das populações no futuro. A a questão de, de inovação no setor agrícola é uma medir essa inovação é um desafio, não é uma tarefa fácil. O anexo 4 do índice ele justamente faz um exercício para identificar os indicadores mais relevantes para medir inovação no setor agrícola. O professor Dutra informou que o índice trabalha com 81 indicadores. Esse, esse anexo ele aponta 41 desses indicadores e quais são esses, esses indicadores que são os mais importantes para o desenvolvimento de estudos especificamente para o, para o setor agro. É, aí tão, estão nesses slide os pilares mais importantes e os indicadores é, na tabela 1 da página 74 traz detalhes para quem se interessar em desenvolver estudos mais especificamente focando o setor de agricultura Eu queria chamar a atenção para o fato de que muitas inovações no setor agrícola elas são desenvolvidas num determinado espaço físico para solucionar problemas e é, resolver trazer soluções para problemas também específicos a inovação é muito local é, nesse sentido, apesar de ser extremamente importante a inovação local, ela escapa às estatísticas. Muitas vezes nós não conhecemos as soluções que encontram os pequenos agricultores e, na hora de medir a inovação, elas não conseguem entrar no, no, nos rankings e na, na coleta de dados de quem faz estudos na área de inovação. Então, é importante ter em mente também por parte do governo em como melhorar a coleta e a organização de dados no setor agrícola. É. Resumidamente, esses são os cinco pontos é, da, do, de todos, os, fazendo um resumo de todos os capítulos que trabalharam a questão do setor agrícola, é, Os cinco as cinco recomendações do que precisa ser feito para melhorar é, o, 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 a performance dos países nesse setor. É, o primeiro item é: um pode ser utilizado para qualquer setor é, de, econômico é o maior investimento público de PID é, em P&D é para o setor agrícola e alimentício. Esse setor sofre de um número se comparado a outros bastante menor em termos de investimento em P&D. Também é importante melhorar a difusão da tecnologia. A tecnologia no setor agrícola, ela é presente, ela existe, o Brasil é, é um grande exemplo disso, mas ela não é difundida de maneira homogênea. Então, muitos agricultores não chegam a ter acesso à tecnologia e poder melhorar a, a, as suas... É, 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 Atividades econômicas. Né? O, o, que há, o que há também que fazer é ajustar o marco regulatório, trabalhar para a organização, como eu mencionei, de melhores dados e estatísticas, e entender que inovação vai além da tecnologia. Inovação tem que ser entendida como um conceito mais amplo, que envolve também inovações or organizacionais, de distribuição, para que, por exemplo, alimentos cheguem também a regiões mais remotas, em todas as regiões do mundo. É, o, o, hoje, a gente fala em agricultura digital. Né? Tem uma série de... Eu não vou aqui me estender para listar todas as possibilidades de uso de tecnologia no setor agrícola, mas sabemos que os drones são usados, o armazenamento, a capacidade de armazenar dados para agricultura, para auxiliar estratégias de produção é, com big data também é utilizado. É, mas há, é crucial que hoje a... a Agricultura digital se transforma em uma agricultura inteligente e que leve em conta a preservação ambiental e a saúde pública e a nutrição das populações, especialmente aqui, eu estou falando de uma maneira mais geral eh, global eh, em regiões que a, ainda hoje sofrem muito e não conseguem ter acesso aos benefícios que eh, levaram a agricultura digital no mundo afora. Eu, eu para finalizar, é, eu queria trazer ao conhecimento dos senhores também que o, global, o Índice Global esse ano, ele, ele, em geral, o Índice ele trabalha com uma análise de país, como mencionou o professor Dutra. Essa análise vai se continuar, continuar sendo a referência do Índice. Mas em 2017, a equipe é, do, do, da Universidade de Cornell, da OMP, do INSEAD, decidiu iniciar um trabalho para localizar clusters de inovação no mundo. E trabalhar a partir de cluster permite uma melhor, uma melhor compreensão de variáveis que estão é, é, presentes e, e, e são reconhecidas muito a nível local, como a influência, por exemplo, de instituições, redes locais, especificidades de mercados. E nesse esforço, a OMP eh, e, e a Cornel e a INSEAD desenvolveram uma metodologia usando pedidos de patentes do PCT, fazendo uma geocodificação desses pedidos de patentes no período entre 2011 e 2015. E esse mapa, eh, que, tá, que pode ser visto com maior detalhe no, na publicação, eh, foi eh, eh, montado e foi. Eh, eh, construído, né? o, há várias limitações nesse, nessa metodologia. A primeira delas é o fato de que realmente aí nesse caso está só se considerando pedidos de patentes PCT, quer dizer limita o conceito e o escopo de inovação, não está levando em conta a inovação é, como eu falei num sentido mais amplo. Outro, outra limitação é o fato de que escapam desse dessa codificação os tecnologias que são protegidas por segredo comercial. Muitos setores não usam intensamente o sistema de patentes, por exemplo, é, o setor aeronáutica, a própria é, Embraer e, e as suas competidoras não usam o sistema de patentes numa, na intensidade igual como outros setores, como farmacêutica, setores da, da, de tecnologia da informação. Então, há limitações a esse primeiro exercício, mas é um primeiro exercício e uma primeira tentativa de é, fazer com que essa medição e esse ranking também. É, olhem é, localidades e como essas localidades trabalham a questão de inovação. Os clusters com maior atividade inventiva, levando-se em consideração os pedidos de patentes, são esses três, é, Tóquio, é, Shenzhen, Hong Kong, na China, e São José, não é, não é uma surpresa para ninguém, mas São, são José, é, na Califórnia, no Vale do Silício. Ah, o, o Globo é, tem sido reconhecido como um instrumento, uma ferramenta importante para tomada de decisões, tanto a nível de governo quanto é, a nível de empresas. É importante é, chamar a atenção de que ele é um instrumento vivo, né? a complexidade do índice está justamente na abrangência dos indicadores, são 81, e uma das suas fortalezas na aceitação de que esse trabalho é um trabalho em construção. A cada ano, discussões como essa aqui na CNI e em outras localidades, ao longo do ano, é, o, a equipe que, que edita o Global Innovation Index é, coleta informações e é, sugestões para melhorar a, e avançar na definição de indicadores, na coleta de dados e na sua análise. O, o, um outro ponto que eu queria é, chamar a atenção aqui é que no ano passado, em 2016, o governo indiano. Ele criou uma força-tarefa para a inovação e decidiu usar a metodologia do, do Índice Global de Inovação para olhar para dentro da Índia. Então, usando a metodologia do Índice, é, com, é, foi aplicada essa metodologia para comparar as diferentes regiões de um país. Isso é, foi feito, está sendo é, executado na Índia e, ano passado, começou também a ser feito na Colômbia. Eu achei uma, uma, uma iniciativa interessante, a gente ainda não tem os resultados, mas é, eu achei importante trazer essa informação aqui para o fórum é, da CNI do SEBRAE. Um, um outro ponto é importante se dizer que eu mencionei for, foi essa tentativa de trabalhar dados também a nível local e, e tentar para melhorar essa amplitude de análise nos próximos anos, não só mais olhando só os pedidos de patentes, mas também outros indicadores que, que possam informar de maneira mais precisa e ajudar também a, a, a entender melhor esse ranking e todos os indicadores de inovação. Bom, quatro mensagens principais aqui eu gostaria de deixar. A primeira é que, em tempo de crise né, e de desaceleração econômica, a inovação se apresenta como um fator ainda mais estratégico. Uma outra mensagem é que a Ásia eh, tem, de fato, eh, dado uma nova forma ao mapa de inovação. A inovação é um elemento central para todos os setores da economia e crucial também. Para o setor do agronegócio. O Índice Global de Inovação seguirá como instrumento vivo, é, incorporando ideias e avançando na definição, coleta e análise de indicadores, inclusive introduzindo outros níveis de análise, como, foi o, como é o caso em 2017 dos clusters de inovação. Esse lançamento internacional aqui é, organizado pela CNI pelo SEBRAE é, vem apoiar esse esforço de manter o índice como um indutor de debates sobre como desenhar justamente estratégias de inovação. Eu tenho certeza que nos próximos dois dias é, que vão ser de extrema importância para nos alimentar com ideias. E tirar-nos todos, a todos nós, das nossas zonas de conforto. Né? Esse é o espírito da cultura de inovação. Inovação significa de, é, uma visão de longo prazo, uma ação continuada e um gosto por aventuras. Muito obrigada e eu desejo a todos um feliz Congresso nesses dois dias.